la que más. Nos pasó por el agua y todo dijimos. Esta no es una prueba. Este es su sistema de transmisión de teléfono. Secadora, tenazas, daña mucho el cabello, ¿verdad? Yo necesito más que un acondicionador. Mucho más. Nuevo acondicionador diario 3 Minute Miracle de Pantene. Penetra en tu cabello para reparar hasta 3 meses de daño en solo 3 minutos. Tu cabello más suave y brillante, de adentro hacia afuera. Cámbiate a Pantene y notarás la diferencia. Pantene es mucho más que un acondicionador. ¿Verdad o reto? ¿Verdad? ¿Has tenido una infección vaginal por hongos? Sí, por usar ropa ajustada. A mí también me pasó. ¿Qué usaste? ¿Lomecan B? Está lo máximo. Yo también lo usé y desde el primer día me sentí bien. ¿Verdad que sí? Lomecan B sabe que eres una niña bien. Su formulación es especial para ti. Lomecan B, el de las niñas bien. Como uma louca, louca, louca. Comentam que você não dorme mais direito.
Não chore mais, amiga, com ele lá. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que doem, amores que amargam. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que doem, amores que amargam. Deixa de chorar e pense que algum dia essa história. Saiba que tudo muda, muda, muda. Você vai esquecer essa ideia boba que te favorecia de quando pensava que talvez existisse um amor verdadeiro. Amiga, você só se enganava. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que doem, amores que amam. Play Follow Me by Pablo Vittar. Playing Follow Me by Pablo Vittar featuring Rina Sawayama. Have you ever felt like not enough? Have you ever broken down? Couldn't get up? Me, I got bad days. Gets a little tough. But I got a secret, babe. This is. Follow me, back off all, work all angles. If you
Ao vivo da Arena Farmazi no Rio de Janeiro, vamos dar as boas-vindas à noite de eleição e coroação da Miss Brasil Rabo 2024. Uma salva de palmas para as nossas apresentadoras desta noite, Miss Universo Rabo 2019, Priscila dos Santos e Miss Terra Rabo 2024, Martina de Oliveira. Boa noite, Rio de Janeiro. Como estão todos? Estou muito animado por estar aqui. Marcando história, onde uma dessas 33 participantes será coroada Miss Brasil Rabo 2024. Que emoção, né, Martina? Olá, Brasil. Olá, Priscila. É incrível pensar que não faz muito tempo que estávamos lá, mas agora apresentar essas lindas mulheres é mais que emocionante. Estou pronto para ver como será esta noite. Após os comerciais, segue-se o Top 16, onde apenas aquele grupo de semifinalistas avançará para a próxima fase. Estamos de volta. Bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo de 2024 a 2025. Há poucos minutos vimos nossa linda modelo de 33 candidatas e nos apresentamos na abertura oficial. Mas agora é hora de ver quem são os 16 sortudos que avançarão para a próxima fase rumo ao título nacional. É hora de começar com este top, e o primeiro a se classificar para o top 16 é... Acre. O próximo é você.
região Nordeste. O próximo é você. Paraíba. Bem-vindo ao topo. Rondônia. Bem-vindo ao topo. Amazonas. Bem-vindo ao topo. Tocantins. Mais duas posições e uma é sua. Região Norte. E o último a se qualificar para o topo é Amapá. Uma salva de palmas para o primeiro grupo de 8 semifinalistas. Após os comerciais, conheceremos as últimas 8 sortudas pelo título de Miss Brasil Rabo. Não deixe ir. Estaremos de volta.
All bad, my niggas all real. I ride in his dick in some big tall heels, big fat checks, big large bills. Run out, flip like 10 car wheels. Cold ass bitch, I give raw chills. 10 different looks, so my looks all kill. I kiss him in the mouth, I feel all grills. Bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo 2024. Há poucos minutos soubemos os nomes dos 8 primeiros semifinalistas, mas agora é hora de anunciar o segundo tempo. Você está animado? Vamos começar com o próximo. E isso é... Bem-vindo ao topo. Distrito Federal. O próximo é você. São Paulo. Bem-vindo ao topo. Região Centro-Oeste. O próximo é você. Pernambuco. Bem-vindo ao topo. Mato Grosso do Sul. O próximo é você. Mato
Alagoas. Mais duas posições e uma é sua. Para. E o último a se qualificar para o topo é... Seara. Uma salva de palmas para o grupo de 16 semifinalistas. Uma dessas beldades será coroada a nova Miss Brasil Rabo de 2024 a 2025. Depois dos comerciais, essas beldades vão desfilar em trajes de banho, no ritmo da Anitta. Não deixe ir. Estaremos de volta. ¿Verdad o reto? ¿Verdad? ¿Has tenido una infección vaginal por hongos? Sí, por usar ropa ajustada. A mí también me pasó. ¿Qué usaste? ¿Lo me cambié? Está lo máximo. Yo también lo usé y desde el primer día me sentí bien. ¿Verdad que sí? Lo me cambié sabe que eres una niña bien. Su formulación es especial para ti. Lo me cambié, el de las niñas bien. She's cool, she's divine. I know she's a super lady. I'm with it, I have gone hazy, yeah. I'm crazy for that lady. She's shivering, she's not shady, yeah. Sophisticated lady, and she makes me feel good. Bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo 2024. Em poucos minutos veremos nossas 16 semifinalistas em seu desfile de maio. Mas antes temos uma convidada muito especial, a Miss Brasil Rabo 2023, Thaís Costa. Como vai você? Muito obrigado, Martina. Boa noite Brasil, Rio e a todos. Estou muito animado com esta noite, graças a Deus por todas essas oportunidades. Estou muito animado em apresentar a coroa e ver a energia desses candidatos. O que você sente após seu ano de reinado? No meu ano de reinado pude viajar por todo o país levando uma mensagem de paz, uma mensagem de inclusão aos povos indígenas que sem dúvida gerou impacto. Sem falar na minha experiência no Miss Universo, mas deixe minha classificação falar por si. Bem, vou deixar você fazer o próximo anúncio. Pois bem, com todas as honras, vamos ver as 16 semifinalistas em trajes de banho ao ritmo de... Anitta.
cómo hacemos. Si tú me deseas, yo a ti también. Hace rato te quiero comer. Di qué vas a hacer. Así que ponme un dembow que se no respeta. Tengo pa' ti la combi completa. Que no duró mucho soltera. Aprovechame. Terminamos en el jacuzzi.
Uma salva de palmas às nossas 16 semifinalistas em seu desfile de maio. Todas estavam lindas e confiantes. Após os comerciais, esse grupo será reduzido para 10 candidatos. Não saia daí, estaremos de volta em um momento. Kanuto's drag race is coming better than before. You came with a bang, baby. I'm ready to show body, odie, odie, bitches. The monster is here. Serving fashion and extravaganza all season long. Are you ready for some drama? 100%. I don't have a sugar daddy. I've never had a sugar daddy. If I wanted a sugar daddy, yes, I probably could go out and get one because I am what? Sickening. You could never have a sugar daddy because you are not that kind of girl. Baby, everything I've had, I've worked for and I've gotten myself. I built myself from the ground up. Bitch! Oh. Hey, no. Don't miss a bit, honey. Kamites is here to stay. Bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo de 2024 a 2025. Há poucos minutos vimos nossas lindas 16 semifinalistas modelando seus trajes de banho. Mas agora é hora de ver quem são os 10 sortudos que avançarão para a próxima fase rumo ao título nacional. É hora de começar com este top, e o primeiro a se classificar para o top 10 é... Amapá. Região Nordeste. Bem-vindo ao topo. São Paulo. O próximo é você. Paraíba. O próximo é você. Ceará. Bem-vindo ao topo. Para. Bem-vindo ao topo. Acre. Bem-vindo ao topo.
Alagoas. Mais duas posições e uma é sua. Região Centro-Oeste. E o último a se qualificar para o topo é... Mato Grosso do Sul. Parabéns ao nosso Top 10. Uma de vocês será coroada a nova Miss Brasil Rabo de 2024 a 2025. Após os comerciais, veremos essas 10 lindas modelos de mulheres no desfile em trajes de gala, onde esbanjarão elegância e beleza. Você pode sentir a emoção. Estamos de volta. I want your love. Welcome back to Miss Brazil Rabo 2024. I'm here with a special guest who came back from Tanzania to Rio de Janeiro, tonight with us. Let's give a round of applause to our current Miss Universe Rabo 2024, Maideal of this age. How are you, girl? Thank you so much for the invitation. Brazil has been great, such a great community and a beautiful country. A few months ago I was in the same position as these girls, but just trust the process, queens, because good things will come. From a Miss Universe to another one, how have you been feeling almost 3 months with the title? When I was there 5 years ago I couldn't believe it at that moment, but I was enjoying everything. I have traveled around the world, meeting new people, new cultures and new perspectives. When I was in Tanzania my perceived world completely different is now, but I'm enjoying everything, Priscilla, but an advice for a previous Miss Universe Havo would been good. 2019 and 2024 class over here. Well, as an advice, I recommend you to live it and enjoy it, to make great memories in this journey, and probably one of these beautiful ladies will be your successor next year. Thank you so much for being here with us, Maideal. Thank you so much. Obrigado, Brazil. She loves son. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me.
baby, you, that's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed, I can back it up. I think I'ma call you bluff, hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, whatever your style. Uh-huh, show me what you got, cause I don't wanna waste my time. The juice pouring well over your skin's delight, but the shadow it grows and takes the depth away, leaving broken down pieces to this priceless ballet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the deeper down. Like I'm in a dream, I know I've got a big ego. I really don't know why it's such a big deal though. Nosso amor era frágil demais, que não era capaz. Mas não houve ninguém que não quer nosso bem. Eu me dediquei, por nós dois o tem. Eu e você contra o mundo. Te amo até o fim dos tempos. E agora chega pra cantar comigo, Simone Vida! Nosso amor era frágil demais e não era capaz. Mas não ouvi ninguém que não quer nosso bem. Eu me dediquei, por nós dois lutei. Eu e você contra o mundo. Eu e tempo.
te ver e não poder te falar umas verdades. Porque te odeio, mas também sinto saudade. Você não foi homem, foi menino. Eu pus minha relação em risco, mas você só quis matar sua vontade. Você foi tudo pra mim, eu não fui nada pra você. Mas me diz por que meu coração não consegue te esquecer. Diz pra mim onde eu errei, pra você não me amar do jeito que eu te amei. Diz pra mim o que aconteceu. Porque te odeio, mas também sinto saudade. Você não foi homem, foi menino. Eu pus minha relação em risco, mas você só quis matar sua vontade. Você foi tudo pra mim, eu não fui nada pra você. Então me diz por que meu coração não consegue te esquecer. Diz pra mim onde eu errei, pra você não me amar do jeito que eu te amei. Diz pra mim o que aconteceu. Uma salva de palmas aos nossos 10 semifinalistas em seu desfile de gala. Todos pareciam elegantes e com designs impressionantes. Os juízes têm dificuldades. Após os comerciais, esse grupo será reduzido para 5 candidatos. Não saia daí, estaremos de volta em um momento.
bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo 2024. Já vimos nossos 10 semifinalistas em seu desfile de gala, e agora tudo se resume a este momento em que apenas 5 deles avançarão para a próxima fase. Começamos com os top 5, e o primeiro é... Acre. O próximo é você. São Paulo. Bem-vindo ao topo. Mato Grosso do Sul. Mais 2 posições e uma é sua. Para. E o último a se qualificar para o topo é... Alagoas. Parabéns ao nosso top 5. Acre, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Pará e Alagoas. Uma de vocês 5 será coroada a nova Miss Brasil Rabo de 2024 a 2025. Depois dos comerciais saberemos quem será o novo soberano nacional da beleza. Você pode sentir a emoção, estaremos de volta. Daña mucho el cabello, ¿verdad? Yo necesito más que un acondicionador. Mucho más. Nuevo acondicionador diario 3 Minute Miracle de Pantene. Penetra en tu cabello para reparar hasta 3 meses de daño en solo 3 minutos. Tu cabello más suave y brillante, de adentro hacia afuera. Cámbiate a Pantene y notarás la diferencia. Pantene es mucho más que un acondicionador.
¿Verdad? ¿Has tenido una infección vaginal por hongos? Sí, por usar ropa ajustada. A mí también me pasó. ¿Qué usaste? ¿Lomecan B? Está lo máximo. Yo también lo usé y desde el primer día me sentí bien. ¿Verdad que sí? Lomecan B sabe que eres una niña bien. Su formulación es especial para ti. Lomecan B, el de las niñas bien. Kanito's drag race is coming better than before. You came with a bang, baby. I'm ready to show body, Odie, Odie bitches. The monster is here. Serving fashion and extravaganza all season long. Are you ready for some drama? 100%. I don't have a sugar daddy. I've never had a sugar daddy. If I wanted a sugar daddy, yes, I probably could go out and get one because I am what? Sickening. You could never have a sugar daddy because you are not that kind of girl. Baby, everything I've had, I've worked for and I've gotten myself. I built myself from the ground up. Bitch! Oh. Hey, no. Don't miss a bit, honey. Kamites is here to stay. I want your love. Baby, can't you see when you look at me? I can't kick this feeling when it hits. Oh, all alone. In my bed at night, I grab my pillow and squeeze it tight. I think of you and I dream of you. Bem-vindo de volta ao Miss Brasil Rabo 2024. É hora de nos despedirmos de uma mulher que trouxe a primeira coroa para o estado de Roraima e se tornou a primeira indígena a representar o Brasil no Miss Rabo Universo, onde conseguiu se classificar para as semifinalistas. Uma salva de palmas para Thais Costa. Consegui a coroa para minha linda casa na Amazônia, Boa Vista, Roraima, significou um grande marco não apenas para minha comunidade, mas também para todas aquelas mulheres que foram invisibilizadas pela nossa sociedade e não tiveram voz para representá-las. Usei a coroa com muito orgulho durante um ano e estou muito feliz por tudo que conquistei. A jornada no Miss Universo não foi fácil, mas no final conseguimos comemorar uma vaga entre as semifinalistas. Quero agradecer a Camille Montagne, Ayla Asla, Martina de Oliveira, ao meu estado de Roraima e às comunidades indígenas de todo o Brasil. Este triunfo é seu. Ao meu sucessor, você sempre brilha, não importa o que digam. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado, Thaís, pelo seu incrível ano de reinado. Começamos a noite com 33 mulheres espetaculares de todos os estados e regiões do Brasil, agora tudo se resume a esse top 5. Acre, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Pará e Alagoas. Uma de vocês será a nova Miss Brasil Rabo 2024. Mas é hora de começar. Começaremos nomeando o quarto finalista. E o quarto finalista é... Thank you.
Mato Grosso do Sul. O terceiro finalista é... São Paulo. O segundo finalista é... Alagoas. Acre e Pará. Uma de vocês será a nova Miss Brasil Rabo 2024. Apareçam. Aquela que irei nomear será a nova Miss Brasil Rabo 2024. Se por algum motivo a vencedora não puder cumprir suas responsabilidades, a segunda colocada cuidará delas. Agora, a nova Miss Brasil Rabo 2024 é... Para. Portanto, a vice-campeã é Misaki. Parabéns a Gisele Alzerma, Miss Pará, por se tornar a nova Miss Brasil Rabo 2024. Muito obrigado por sintonizar. Obrigado Rio por nos receber neste lindo local. Parabéns à nova Miss Brasil e obrigado a todos por assistirem a este grande evento. Nós te amamos muito. Vê você. Obrigado.